Salve, salve, meus amigos e minhas amigas, sejam muito bem-vindos a mais um sorteio. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, onde quer que vocês estejam. Eu sou Matheus Menezes, esse é o Machado do Poder. Galera, o tão sonhado dia chegou, né? Completamos aí 2K de inscritos, quero agradecer de coração aí a todo mundo que faz parte aí do Clã do Poder. E pra comemorar, né, como eu prometi pra vocês, a gente fez o sorteio aí do Battlegrounds. Todo mundo adora um PUBG aí, né? A nossa fábrica de reis, fábrica de hacks, China number one. Mas danada, galera. Cá estamos para o resultado do sorteio nesse domingão delicioso. Tá chuvoso lá fora aqui, mas danada. A gente gosta do mesmo jeito. O importante é que tem resultado do sorteio. Então, galera, deixa eu botar o Machado do Poder pra cá. Vai pra lá ver, para não destruir o sorteio, nem o prêmio, nem o ganhador. Vocês podem ver aqui, né? Vocês estão vendo aí que a campanha já terminou, né? Terminamos ontem, só um esclarecimento, ela terminou à meia-noite, não ao meio-dia, como eu falei na live. E hora de sortear. Tivemos aí 85 entradas, 85 tickets. Eu quero agradecer a todo mundo que participou. Muito obrigado aí, galera. Muito obrigado mesmo de coração por ter participado. Esse presente que vocês me dão é só a única maneira que eu posso retribuir para vocês. Vocês podem ter certeza disso. Então vamos lá, tivemos aí 85 tickets, né? Vamos tirar aqui o ganhador, sem mais enrolação, porque a gente quer é o resultado, na verdade. Tanto vocês quanto eu, né? E sabe que assim que o resultado sair, que vocês estiverem vendo este vídeo, eu já vou ter mandado o e-mail para o ganhador, entendeu? Então, lembrando que, como está dito ali, o ganhador tem até 48 horas para me responder o e-mail para a gente poder trocar os dados aí da Steam e eu poder estar enviando a cópia do jogo. Então, por favor, cheque a caixa de spam, veja tudo direitinho, tranquilinho, porque se não responder, eu vou sortear novamente. Então, vamos aqui na aba ganhadores. Temos um prêmio, né? E temos uma entrada inválida. Entendeu? Então, vamos deletar a entrada inválida. Tenho certeza que quero deletar a entrada inválida. Então, pode deletar. Então, na verdade, temos 84 entradas, né? Temos uma inválida, né? Espertinho. Tô de olho no senhor. Vai que cola. Então, bora lá ver quem foi o ganhador. Então, vamos lá. Vamos lá. Assim, possivelmente 54 usuários podem ganhar, né? Então, vamos lá. Deixa eu lhe fazer aí. É isso aí, galera. Tá aí, temos aí o ganhador. Parabéns a Israel Belchior. Muito obrigado por ter participado do sorteio. O prêmio é todo seu, parceiro. Espero que tenha gostado aí do prêmio. E um abraço aí pra galera de Osasco aí. Tamo junto aí, galera de Osasco, São Paulo. Aí o Israel Belchior, que se inscreveu no canal. Aí a ação que ele escolheu, que foi a sorteada, foi a inscrição no canal. Você podia se inscrever pelo canal, ganhava um ticket, e se me seguisse no Instagram tinha um ticket bônus, mas é isso aí, galera. Muito obrigado, Israel, foi a entrada número 20, parabéns aí, parceiro, o prêmiozão é todo seu. Quando você estiver vendo esse vídeo, eu já vou provavelmente ter, assim que o vídeo sair, eu vou te enviar ao mesmo tempo o e-mail, então aguardo aí aquela resposta deliciosa. E galera, quem participou aí, quem tá aí e não ganhou o jogo, não fique triste, não vá embora, fique aí, curta o canal, que quando chegar em 3K, vamos ter jogo de novo. Vou escolher outro jogo e vamos ter sorteio de novo. Vocês sabem que eu sempre cumpro aquilo que eu prometo, não é verdade? Mas vamos, que não pode parar. Então, um grande abraço aí, Israel. Parabéns aí mais uma vez por ter ganhado o jogo. Espero que curta bastante, que passe muito rage, que mate muito China Hacker, pelo amor de Deus. Então vamos, que não pode parar, né, galera? E como sempre, até o próximo vídeo, próxima live ou próximo sorteio. Um grande abraço, fiquem na paz e...